Zombie Apocalypse. Saudações pessoal, aqui quem fala é o Miner Shiro e sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. Pessoal, estamos aqui principalmente para começar a nossa a construção da nossa casa. Eu vou só fazer um pequeno upgrade do que eu fiz em off. Pronto, para agora tenho só aqui dois packs de vidro aquecer, nada demais. Apanhei bastante mármore, muita mármore mesmo, sério, demorou muito tempo. Mas consegui. E vejam só a quantidade de carne que tenho agora. Tipo, eu refinei aquelas carnes que tinha aí agora. Quase 3 packs e meio. Nunca mais vou passar fome. Nunca mais. Não vou passar fome. Tão cedo não vou. Mas enfim. Vamos continuar. Continuar aqui. Chamando onde é que está aqui o Chisel. Chisel, Chisel. Chisel! Onde é que ela anda? Ah, não me digas que... Mas é que já tivesse feito. Ah, não há problema. Faz aqui um... Enfim. Vamos aqui, ó. Chisel feito. Vamos pegar aqui nesta mármore toda. Vamos pegar na mármore toda. Vamos pegar na mármore toda. Toda, toda. Mas toda não. Ui. Ai, tá tudo assim. Vai ficar certinha. Ó. Quantidade de espaço ficou certinha mesmo. Deixa eu ver aqui qual é o bloco que eu iria usar. Acho que vou usar aqui este tijolo de mármore mesmo. Só já aqui converter algumas para tijolo. Espera, agora temos estes 5 packs, portanto já está bom. Por enquanto. Ainda vou tentar tirar aquela parte, mas vai ficar aqui um bocado. Grande. Vamos ver como é que eu irei fazer. Vamos jogar aqui a ver. Isto aqui também vai ser uma espécie de um... Sei lá, uma espécie de um tutorial, algo do tipo. Que eu irei fazer a casa. Aqui. Em survival, mas enfim. Vamos ficar aqui pelo conto e vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos só para dar um espacinho. Vamos para dar aqui uma espécie de um corredorzinho. Vamos para contar aqui, olha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17. Agora mais. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Antes. Aqui. 2, 3. Espaço para a porta. 1, 2, 3. Aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, vamos ficar a pensar 11, 12, 13, 14, 15. Vamos só confirmar se está certinho mesmo. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Antes. Espera aí. Antes. Caber. Só queria que esta linha. Antes é até aqui. Seguindo esta linha é até aqui. É. Vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5. Não é isto. Vou já transformar aqui. Tijolo, prontos. E daqui. Vamos ligar até aqui. Pelos bichos vai ser uma casa bem grande mesmo. É, vai ser uma grande, casa grande mesmo. 1, 2, 3, aqui as divisões 1, 2, 3. Antes, assim mesmo. Acho que talvez. Eu acho que provavelmente iria colocar a escada para o segundo andar aqui mesmo. Aqui será a porta de entrada. E aqui. O que é que eu estou a pensar em fazer?
Não sei. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso mesmo. Vamos contar aqui. Ah! Aqui, vai, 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 vai. Vai. Deixa eu só comer aqui as cenouras. Para ver se encontramos aqui o meio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, já me perdi, já me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, então 9 para cada lado. 1, 2, 3. Espera aí, pensando bem. Pensando bem. Talvez aumentasse aqui um bocadinho mais. Ah, está bom, está bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Saluços. Aqui. 1, 2, 3. 2, 3. Antes. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Antes. Temos aqui a divisão, as divisões de baixo feitas. Só fazer já aqui a portinha. O espaço para a porta. Talvez coloque aqui assim uma janelinha. Acho que fica bem. Colocar aqui mais. Tem três de altura. Aqui mais dois. Fica quatro de altura e no cinco fecha. Prontos. Aqui uma janela. Aqui vai vir outra janela. Não! Coloquei no lugar errado. Não é para ir para aí. Prontos. Vamos lá ver agora. Aqui deste lado. Deixa-me só. Que acompanha os meus três, sabe que eu faço sempre isto. Gosto de já colocar aqui nos cantos. Deixa-me tirar aqui esta. Que provavelmente vai ser mais uma janela aqui também. Mármore maldita, só está aqui a atrapalhar. Eu espero bem que o que eu encontrei seja o suficiente. Aqui assim uma portinha um pouco maior, porque já é dentro de casa, não importa. E aqui outra janelinha. Vamos lá. Ih. Pronto. Aqui, como vai ter escada, obviamente assim, eu não sei, se faço nesta direção, se faço nesta. Eu acho que vou fazer, acho que vou fazer nesta direção aqui. Então aqui atrás não vai ter janela. Até pode ter. É, pode ter até. Só ver aqui como é que passa aqui a janelinha. Antos. Coloca-se aqui. Isso aqui é uma janelinha assim. É, não está mal. Espera aí. Só porque eu gosto de janelas assim mais maiores. Não perguntem porque eu gosto assim. Eu gosto assim. Tá? Não, agora vamos aqui deste lado. Deste lado. Eu não gosto de começar a explorar nem nada disso sem ter já a casa feita. Então eu costumo fazer sempre a casa primeiro. Ah!
quer atrapalhar. Vamos dormir aqui antes que spawne aqui algum mob. Vamos dormir. Vamos lá. Tirar aqui a casinha. Os próximos episódios vai ser mais de construção. Eu espero muito que consigam aturar estes episódios. Vão ser um pouco mais chatos, mas é inevitável, a casa tem de ser feita. E eu não queria fazer em off, porque assim até já vos dava uma noção como vocês podiam fazer a vossa casa também, caso queiram fazer, não é? Já vamos ver aqui. Vou colocar aqui assim nos cantos. Este lag maldito está a atrapalhar. Mas enfim, colocando aqui nos cantos. Vou colocar aqui uma grande também aqui no meio. Ao chão e depois troco em off, tá? Não se preocupem. Vou ficar aqui trocando o chão. Que seria até chato demais. Mais três, vamos colocar aqui também para ficar igual. Três. Três e agora. Janela. Janela. E janela aqui no meio, pronto. Pronto. Estou a fazer mais as marcações aqui em vídeo. O menos importante eu farei em off. Aqui. Uma janela aqui no meio também. A sala dos baús e o quarto vai ficar em cima, né? No segundo andar. Au! Não! Não! Vai. Tijolo. Está a gozar comigo. Ai, não! Passei pelo tijolo. Ah, agora sim. Au. Aqui outro espacinho para a janela. Deus Nosso Senhor, dá-me paciência. Antos. Coisa mais chata. Eu queria colocar estes tijolos e venha mármore normal. Tirar aqui a subir. Antos. É, aos poucos as marcações da casa vai ficando feita. Vamos lá continuar aqui. Vai. Dois, três. Agora aqui fecha. Janela. E aqui vai abrir outra janela aqui assim. E aqui as marcações, ó, já estão quase feitas. Um, dois, três. Ah, deixa eu ver como é que vamos fazer as janelas aqui. Claro que tinha de vir a mármore normal para atrapalhar. Marquei estes dois packs. Vou formar três. Prontos. Mais três. Pronto, vamos lá ver aqui. Talvez tipo um. Um. E aqui um. E um. É. É isso mesmo. Pronto, está quase. Está quase. Está quase, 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 quase.
Ora, vamos lá ver. Acho que este vídeo já está a ficar um pouquinho longo. É, já está um pouquinho longo, já está com quase 15 minutos. Quase não, já está com 15 minutos. Então é, eu vou terminar por aqui. É, vou tipo, em off vou já substituir aqui o chão. Vou só fazer aqui algumas marcações que eu depois mostro aqui. Não vai dizer nada de especial, mas enfim. Eu vou dar vou parar o vídeo por aqui no próximo episódio. A casa já vai estar quase. Principalmente o primeiro andar já vai estar feito. Mas então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E espero por vocês para mais um episódio amanhã. Então é isso. Eu vou ficando por aqui e tchau!